Muito bem, seja bem-vindo ao canal Douglas PJ Informática. E hoje eu tô com um defeito aqui pra apresentar pra vocês e a solução desse defeito. O pendrive ele tá com um mau contato bem no pé do conector aqui, ó. Deixa eu ver se consigo colocar um foco aqui pra vocês verem. Bem aqui, ó. E isso, aí. Quando faz assim, ó, deixa eu ver se eu consigo enquadrar pra vocês aqui e filmar ao mesmo tempo. Ó, não sei se vocês conseguem ver. Ó lá, tá vendo? Ó, como tá quebrado, ó. Aí acontece, quando você vai colocar no PC, seu pendrive não funciona. A mesma coisa com esse aqui. Deixa eu só pausar um pouquinho aqui, só um minutinho. Aí, como você pode ver, ó, tá quebrado aqui, ó. Mesmo esquema do outro, ó. Bem no pé aqui, deixa eu dar um foco aqui pra vocês verem melhor. Ó lá, ó. Tá vendo, ó. O que a gente vai fazer? Vamos ressoldar esses conectores. Você acompanha nesse vídeo e acompanha se ele vai funcionar. Eu pluguei ele no computador, ele não está funcionando. Vamos fazer a ressoldagem e vamos testar ver como é que fica. Só um minutinho. Eu acabei de refazer essa ressoldagem aqui. Lembrando, se você quiser aprender a aperfeiçoar a questão da soldagem, se você quer aprender a soldar, vou deixar mais um vídeo aí para vocês aí no final desse vídeo, vocês aprenderem a soldar. O objetivo principal desse vídeo aqui é mostrar para vocês esse mau contato que tinha no pé do pendrive aqui no conector. Feita a ressoldagem aqui, eu passei bastante solda aqui e passei bastante solda nesse pino aqui, ó, que você pode ver, nesses dois pinos, para evitar de dar um mau contato. Um serviço bem caprichado e foi um sucesso, ó. Todos os quatro pinos soldados, esses outros dois do outro lado também tudo soldado, e vamos colocar ele no computador agora ver como é que fica. Vamos plugar aqui, ó, pluguei, já tá funcionando o pendrive, beleza? 100%. Vou tirar com todo cuidado aqui, que ele tá sem proteção. Esse pendrive aqui é aquele com entrada dupla, que serve tanto para celular quanto para um computador. Essa entrada aqui você pode plugar no seu celular, ó. Deixa eu dar um foco aqui. Foco! Aí, posso plugar essa entrada no meu celular e essa aqui no meu computador. O serviço foi um sucesso. Só recapitulando aqui para vocês poderem entender o que foi feito o serviço. Foram ressoldados esses quatro pinos. Passei um produto para poder limpar a placa. E o principal, ressoldei esses dois pinos aqui, ó, entendeu? Esses dois pinos vão trabalhar no reforço para que esse conector aqui, quando for plugado de volta, não quebre esses outros quatro. Porque se eu soldo só esses quatro pinos aqui e não soldo esses dois pinos aqui, ele vai quebrar de novo. Porque a força, quando você pluga no computador e tira, vai ser captada tudo aqui, ó. E foi isso que aconteceu. Esses quatro pinos aqui, eles não são preparados para isso. Esses dois reforços do terra aqui são, tá vendo? Esses dois aqui, ó. Deixa eu pegar aqui. Ó, esse ângulo aqui fica melhor pra vocês verem aqui, ó. Esses dois pinos, tá vendo? Te agradeço por ver esse vídeo até aqui. Não se esqueça de se inscrever no canal. Deixar um curtir, um compartilhar aí embaixo, aí, se puder compartilhar esse vídeo. E deixa um comentário aí. Seu pendrive já passou por esse tipo de problema? A gente se vê na próxima. Valeu!